Onde o América foi coroado aí com uma campanha invejável, invicta. E agora o presidente Savinho para falar com a gente com relação a essa campanha, a esse grupo formado pelo América, que realmente é muito vitorioso. E depois de 38 anos, a equipe do bairro das Fábricas de São João del Rei consegue aí um feito, ser campeã regional. Que forma de ser campeão depois de muito tempo, não somente campeão de São João del Rei, meu caro Savinho, mas da região. É para fechar o ano muito bem, né? Ué, e como fechar, né? É, para mim é uma satisfação muito grande, é uma alegria imensa, porque depois de 38 anos, né, que o último campeonato que o América na categoria amadora saiu campeão foi em 77. Então é muito tempo, né? Quase 40 anos nessa batalha. E agora a gente conseguir esse regional, para mim é de muita importância.
Eu quero agradecer a todos os jogadores, a comissão técnica, enfim, o Átila, todos aqueles que estiveram envolvidos e que ajudaram a colaborar também para a realização disso aí. Inclusive, parabenizar a prefeitura, a iniciativa da prefeitura de Santa Cruz de Minas, que eles estão de parabéns pela organização do campeonato. Tá? Foi um campeonato com uma lisura incrível. Eu acho que ninguém pode falar nada, que foi muito bonita a competição. Em Santa Cruz de Minas, os projetos acontecem assim como todos. Este é mais um projeto vitorioso. Estamos aqui com ele, que conseguiu um feito, né? Levou o time a ser invicto e com a pontuação o dobro do segundo colocado. É impressionante a campanha do América, que depois de 38 anos é campeão regional amador de Santa Cruz de Minas. E o Atlas está aqui para explicar um pouco para nós dessa grande campanha, deste feito e coroada com 2-0 aqui frente à equipe do Pradense hoje, neste domingo. Parabéns, Átila, pela grande campanha, pelo belo trabalho. Obrigado. De que forma foi realizado esse trabalho dentro do América? Nós já tínhamos um grupo que vem disputando o Amador de São João e, pelo fato de não ser realizado o Campeonato de São João, veio outros meninos que eu busquei para somar. É o que você acabou de dizer, foi uma competição que o América do início ao fim, só com resultados positivos. Mas para tudo isso existe um trabalho. Então aquele trabalho incansado. À noite nos treinos, saía da categoria de base 5 horas, ainda permanecia no clube até as 10 horas da noite trabalhando com esses meninos. Mostrando para eles que tudo é possível. Mas primeiro tem que ter um trabalho. Foi onde que eles acreditaram, vieram cada jogo buscando um resultado. E hoje eu me isolei com eles dentro do vestiário. Só eu e os jogadores e mostrei para eles. Uma conquista, ela não vem por acaso. Ela vem de um suor, de um trabalho, de dedicação, de vontade, de querer. E eu mostrei para eles que o adversário estava vivo, que eles tinham que estar atentos o tempo todo. E eles absorveram tudo que foi passado durante esse período e hoje na final, e hoje essa conquista para os meninos aí do América e para o América em si. Vou mandar uma equipe aí com a gente, que a gente vê dos selecionáveis de São João del Rei da região. Grandes jogadores. E ter esse grupo na mão é muito difícil, Arthur, sem dúvida alguma. A gente viu aqui no seu banco de reservas, perfeitamente, era um time que podia ser campeão também. Enfim, difícil eleger um time, colocar 11 jogadores diante de atletas tão talentosos. Parabéns mais uma vez por esse grande essa conquista, fechando um ano glorioso para o América. Obrigado, é o que você acabou de dizer. O grupo que estava na suplência para mim era outro time. Mas eu conversei com os meninos durante o campeonato. Eu fui abrindo espaço para todos estarem em atividade jogando. Só que chega uma hora de uma decisão, você segura um pouco. Então eles entenderam qual opção, qual visão, o que, que necessitava naquele momento para essa decisão. E uma vez até ter segurado os jogadores. Quero agradecer a cada menino que entenderam essa situação, absorveram e estavam junto no grupo. Hoje estão aí comemorando, feliz da vida. Fechando os trabalhos aqui de um campeonato glorioso, desde o seu início em agosto, até o seu término aqui nesse dia 6 de dezembro, de um projeto audacioso dessa prefeitura que abraça sempre grandes iniciativas. Parabenizar o vice-prefeito Aldo, que também representa aqui a Sinara, que é uma grande prefeita, que vem fazendo um belíssimo trabalho. Que competição! A gente vê a satisfação, Aldo, dos atletas e, mais do que nunca, parabenizando a organização deste campeonato. Parabéns por mais um projeto concluído e com êxito, Aldo. Final foi um espelho do que aconteceu durante o decorrer do campeonato. Foi tudo dentro do coordenado que a gente pretendia, com disciplina e tudo. Agradecer a todos aí, todos os municípios, todas as equipes, né, que abrilhantaram o nosso campeonato. Se Deus quiser, o ano que vem, pretendemos fazer tudo do jeito, tudo de novo. Santa Cruz de Minas, mais uma vez, dando exemplo, pioneiro em vários projetos. E mais do que nunca, a gente sabe da seriedade, por todos os projetos que chegam, eles são estudados, eles são avaliados. E não são simplesmente descartados, como a gente vê por aí. É uma prefeitura que leva a sério. Mesmo em tempos de crise do Brasil, a gente vê aqui em Santa Cruz de Minas tudo acontecendo. Queria que você falasse para nós esse segredo, vice-prefeito. Porque afinal de contas, poxa, Santa Cruz de Minas é sempre trazendo e aprovando grandes iniciativas. Se deve a grande parceria que nós temos com a prefeita, né? Agradecer principalmente ao prefeito que nos dá carta branca para que tudo isso aconteça. Devido à crise, né, com pouco dinheiro, mas com muita criatividade, a gente vai pelejando pelo esporte aqui da comunidade, né? A gente sabe que o esporte é o que diminui toda a criminalidade e isso vem acontecendo durante esses anos nossos no esporte. Fechando então com este,
cara vitorioso nos gramados, agora fora deles. Com Aldo, o vice-prefeito de Santa Cruz de Minas, eu também, Frederico Mesquita, agradecendo aí a participação e o convite de estar aqui em mais um grande evento e uma grande iniciativa.